Paz Deus, mais uma semana começando, né, Alice? Friozinho, solzinho de geladeira, né? Luz de geladeira. É só pra iluminar, que não esquenta, tá bastante frio agora de manhã. Ah, mais tarde a mamãe vem buscar, né, Alice? Você, né? A mamãe vai vir buscar pra você e tomar vacuna hoje. Hoje tem vacuna, tem pediatra. A paz de Deus com todos, excelente semana. E já estamos aqui no pediatra, né, Alice? Eu e a Alice e o Felipe Abraão vieram passar com a pediatra aqui do lado de casa, né? A pediatra pra ver se tá tudo bem. É, estão todos bem, vacina em dia. O Abraão tinha tomado tudo já no Brasil. Só a Alice, né? Falta duas. E hoje, né, Alice, vai tomar a vacina. E nós saímos do médico andando aqui, olha. Acabou de colocar aqui. O rapaz veio aqui agora. Trouxe esse colchão até que tá novo. É só fazer a higienização do colchão. Tem um sofá aqui. Tem sandália aqui que o pessoal deixa. Esse lugar aqui é cheio de coisa. Tem roupa que o pessoal joga aqui. E vamos andando aqui. E nós estamos andando aqui pela calçada. Já estamos agora em Segur de Calafrio. A Alice já quer comer, né, Alice? Em Segur de Calafrio aqui. Porque aqui tem a feijoada. A melhor feijoada aqui da região. Chegamos, né, Alice? No restaurante da Elaine. A Alice tomou vacina. Nós vamos ali comprar coxinha feita de massa de mandioca aqui, né? E aqui também vende feijoada aos domingos. Aqui em frente à estação Segur de Calafrio. Pra quem quer conhecer, ó. Tem feijoada, caldo de mocotó, tem tudo aqui. E agora nós estamos indo para a Vila Nova de Outru. De trem, né? E vamos mostrar tudo pra vocês. Temos que ir lá passar as crianças no pediatra de lá. O Abraão foi encaminhado. E agora nós vamos esperar o trem. Que vai pra Barcelona. Pra ir pra Vila Nova de Outru, que é duas paradas aqui pra frente. É 8 km aqui de casa. Chegamos em Vila Nova de Outru. 3 minutinhos já estamos aqui. Depois de Cubeles já é Vila Nova. E o Abraão já fez os exames. Aqui numa clínica bem grande, gente. Como que é grande a clínica aqui? Agora a gente vai pegar o elevador, né, Alice? E vamos passear. Onde vocês querem ir agora? Quero ir pra Dominus. Pelo menos é 7h50, dá pra todo mundo comer, né? Vamos pegar o elevador, essa clínica aqui é bastante grande, né, Alice? E agora nós vamos para a caça. É bem grande essa clínica aqui em frente à Zara. Vamos andar aqui agora, mostrar um pouquinho da cidade para vocês, que é muito bonito aqui. Está um dia lindo hoje, bastante ensolarado. Estamos muito felizes, né, porque é muito rápido as coisas aqui. Rapidinho já faz o exame, já. Só esperar agora o resultado chegar para a gente lá na clínica de Cunite. Aqui em frente fica o mercado público de Vila Nova. Aqui tem uma feira, né, aos domingos. Hoje tá vazio. O que que você quer, Alice? E vamos seguir por aqui novamente para andar aqui pela rua principal, pela Ramla de la Pau. É uma estrada aqui muito bonita, uma rua muito bonita, que é cheia de lojas, lojas de roupas, de utensílios por lá, tem de tudo aqui. Lindo aqui. Essa lojinha aqui é linda, tem várias peças. Olha, bijuterias lindas. Aqui em frente fica a Zara. E nós vamos seguir direto, né, Alice? Vamos, hoje não, hoje não vai passar na Zara, não. Aqui ao lado fica uma loja de presunto ibérico, né, de Ramons. Delícia, muito cheirosa. Aqui nessa rua tem várias clínicas de estética, clínicas de ultrassom, lojas de roupas, de grife, de tem de tudo aqui, lanchonetes, restaurante. Aqui é bonito à noite, que aí começa a ficar bastante movimentada essa rua. E finalmente aos finais de semana. Lojinhas do China com bastante utensílios para celular, highlight. Minha bebezinha tá dodói, bebezinha tá doendo já, começa a doer. Diz que vai dar reação, né? Essa semana você vai ficar com febre. Seguindo reto aqui, nós já estamos na estação de Vila Nova de Outru.
Mas nós vamos virar aqui à direita pra ir ali na Domino's comprar um pizza pras crianças. Essa rua também é bastante movimentada. Vários bancos, loja do China. Que loja bonita. Muito grande essa loja, tem 2 andares. E chegamos aqui na Domino's Pizza. Vamos aproveitar a promoção, R$7,50 por pessoa. Criança não paga, olha, R$7,50. Aí vem a pizza família, pode comer à vontade, ainda vem refrigerante free. Eu vou pagar R$7,50, as crianças vão comer e beber gratuitamente. A promoção só é válida acima de 2 pessoas, olha, tô de desperdício. As pessoas vão embora, deixam um monte de pizza, olha. Tá feliz, Abraão? Estou muito. Passamos rapidinho no médico, né? Bem rapidinho aqui na Vila Nova de Outru, as crianças. Estamos contentes que é bem rápido, né? Os exames aqui, o resultado também, né, Alice? Cuidado. A Alice também quer aparecer. Hoje foi um dia corrido. Vamos aproveitar agora comer uma pizza com as crianças. Aqui tem uma promoção incrível, que é R$7,50 para comer à vontade pizza e bebida, né? À vontade. Mas só funciona acima de 2 pessoas, né? Que aí dá 15 euros, né? Mas hoje, como eu sou sozinha, eu pedi uma pizza de R$7,50 e uma bebida free. Deu 9,50 euros, né? R$7,50 da pizza, que é a pizza mediana. Uma bebida free, as crianças podem beber. Mesmo assim, vale a pena, né? Por 9 euros, as crianças vão beber bastante refrigerante. E daí vai comer uma pizza mediana para nós dois. Para nós três, no caso, né? Para nós três, né, Abraão? E agora nós vamos aproveitar, filmar um pouquinho da cidade para vocês, passear um pouquinho aqui, andar. E depois ir embora para casa. Vamos escolher essa daqui que é muito gostosa, ó. Barbacoa e meia pecado carnal. Tem salva, tomate, mussarela, carne e bacon. Que essa daqui estão na promoção. A pizza é grande. Vamos esperar que tá muito quente. Qual é o nome disso aqui, Abraão? Trapo. E tar preta em catalão. Ah, tar... Hã? Preta. Nossa, é bastante diferente, né? E com direito a borda recheada de queijo. Bastante queijo aqui na borda. Nossa, olha. Uhum, muito bom. A gente tenta fazer regime, mas não dá, né? Aqui é muito bom. Você paga e come quantas vezes você quiser a pizza. E é de graça. Vídeos de graça, não, R$7,50. Agora começou um movimento aqui. Bastante pessoas, bastante carros. Tava vazio a cidade quando a gente chegou. Agora está bastante movimentado. Aqui passa também um ônibus para Kunite. É que vai para onde eu moro, mas a gente prefere pegar trem. Olha que lindas, olha. As folhas aqui são bastante árvores, com essas folhas, né? São o quê? Castanha? Parece castanha, né, Abraão? É castanha. Eu sei que é castanha. Aqui o ciclista é muito respeitado, tem vários lugares para estacionar a sua bicicleta. Aqui, ó, pista para ciclista. Uma cidade muito bem projetada. Agora começou o movimento na cidade, a cidade está cheia. Muita gente circulando aqui agora ao entardecer.
E já estamos aqui. Está uma tarde bem quente hoje, são 6 da noite. Estamos aqui fazendo caminhada, estou com a minha roupa, com o meu vestido, com tênis, né? Estou com tênis. O Abraão está aqui de regata. Sim, Alice sim. Está aqui no carrinho, né, Alice? Então, e tênis também, que ela vai aguentar andar. É, porque a gente vai fazer 1 hora de caminhada hoje, né, Abraão? É muito gostoso aqui. Essa semana foi bem quente. Teve previsão de chuva, mas não choveu. E aqui faz bastante calor, então a cidade te convida, né? Te convida nós a sair, a passear, a fazer caminhada. Você vê muitos idosos caminhando, muitas pessoas correndo na hora da praia, andando de bicicleta, né? E a gente não consegue ficar dentro de casa. É, e a gente gosta muito de sair, né? Então, pra gente não ficar dentro de casa, as crianças falam: mãe, vamos sair, vamos andar. E a gente cria mais ânimo, né? Porque também tá gostoso. Está um sol. Eu já tô aqui suando, andando. Já faz um tempinho já que eu tô andando. Parei um pouquinho aqui pra gravar pra vocês. E é isso, pessoal. Esse é o vídeo de hoje. Deus abençoe cada um de vocês. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau. Tchau. Deus abençoe. Aqui tem vários aparelhos de exercícios. Ali na frente também tem um senhorzinho usando. E as crianças pararam um pouquinho aqui para se exercitar. Abraão e seus exercícios. Aqui é uma ciclovia. Um local onde o pessoal anda de bicicleta. Parei aqui um pouquinho para Alice brincar. A Alice vai ali no parquinho. E aqui em frente tem uma praça cheia de idosos, ó. De homens jogando um tipo de jogo ali, que é com a bola de ferro. Bem engraçado ali, um jogo bem diferente. É todas as tardes assim, tem várias praças aqui que você vê muitos idosos jogando esse tipo de jogo. Aqui é bastante sossegado, bastante tranquilo. Quando é a tarde assim, sai todo mundo de casa pra fazer caminhada, pra jogar. Tem muitas pessoas também na praia pescando. É bastante movimentada essa cidade. Principalmente ao anoitecer.